E dois homens foram assassinados com diversos tiros dentro de um veículo na cidade de Palmeira do Piauí, que fica localizada na região de Bom Jesus, sul do estado. O crime aconteceu ontem na PI 395. A gente vai falar agora com Valéria Noronha, ela que está posicionada e tem todos os detalhes a respeito deste crime. Bom dia, Valéria, para você. Um crime impressionante, Jeandra. Bom dia para você, bom dia para você que também nos acompanha ao vivo agora no Notícia de Picos. Jeandra, as vítimas foram identificadas como Natan do Nascimento Carvalho Fé e Salvador da Silva Barreto. Ambos eram moradores lá da cidade de Cristino Castro e, segundo informações preliminares que foram apuradas até hoje, eles tinham envolvimento com o crime, viu? E eles estariam vindo de uma pescaria ou de uma caçada lá nessa BR, como você citou, na região do Cerrado de Palmeira do Piauí, quando aconteceu esse duplo assassinato. Vamos aí acompanhar imagens impressionantes que circularam nas redes sociais durante todo o dia de ontem, que mostram o carro de onde vinha essa dupla, eles vinham provavelmente de uma pescaria ou caçada, que está totalmente crivado de balas. Segundo a perícia que esteve no local, foram contabilizados mais de 130 tiros. A Polícia Civil esteve lá, colheu as informações, fez perícia para tentar elucidar esse caso, esse duplo homicídio, esse assassinato que aconteceu, e encontrou, né, assim como todo o material das cápsulas das balas, os projéteis que estavam cravados no veículo, outros também, outro material, assim como removendo o veículo alvejado. As equipes de Força Tática de Bom Jesus e o efetivo de serviço do GPM lá de Cristino Castro deram apoio a toda essa ação da Polícia Militar à ocorrência. Então a gente vê nas imagens que foram registradas, que circularam nas redes sociais, esse carro cravado, né, com mais de 130 balas de arma de fogo, uma execução que aconteceu nessa BR, próximo ali ao município de Bom Jesus, no sul do estado, e um crime que provavelmente já era carta marcada, viu, Jeandra? De acordo com a perícia, verificou-se que as vítimas se tratavam desses dois homens, viu? Vamos repetir os nomes deles, que são Natan do Nascimento Carvalho Fé e Salvador da Silva Barreto, que era carona, e eles se encontravam no carro de passeio. E dentro desse carro também, Jeandra, foram encontrados outros objetos, viu? Incluindo uma pistola G3 Taurus, tá? De 9 milímetros. Então eles encontravam armados. O que se sabe é que provavelmente eles eram membros do PCC. E eles foram mortos a tiros, né? Na PI 395, lá no município de Palmeira do Piauí. E essa imagem que circulou nas redes sociais foi feita justamente momentos depois em que houve esse duplo assassinato. Provavelmente, esses dois rapazes, o Natan e o o Natan e o outro rapaz, eles eram membros dessa facção do PCC. E então, a gente deixa ali como provavelmente a polícia está trabalhando com a linha de raciocínio de que seria uma execução. Jeandra, essas foram as informações trazendo sobre esse caso que aconteceu no sul do estado do Piauí e que está sendo investigado pela Polícia Civil agora, tanto da polícia lá de Bom Jesus, quanto também do GPM de Cristino Castro. Eu volto com você.